Se você vai fazer o concurso do CNU, aqui é o canal para você. Dicas importantes, direcionada, temas mais cobrados pela banca. Aqui você não vai perder tempo. Hoje eu separei para você quais são os temas de língua portuguesa que a banca Sesgran Rio gosta de cobrar. E se você estudar esse tema, você vai ser aprovado nesse concurso. Vem comigo. Então, separei aqui para você os temas de língua portuguesa. Separei aqui em torno de 1.663 questões da banca, e a gente vai ver quais são os temas mais cobrados pela essa banca. Interpretação de texto, concordância, pontuação, reescrita de frase, crase, coerência, significação de vocábulos e expressões, é importante, conjunção, regência nominal e verbal, outras questões que envolvem semântica, né, gente? Outras questões que envolvem português, vai misturar interpretação de texto com gramática, faz parte, todas as bancas cobram dessa forma, colocação pronominal, tipologia e gênero textual, né? Fatos da língua portuguesa, aqueles tipos de porquê separado sem acento, junto sem acento, beleza? Acentuação, sinônimo e antônimo, ortografia, casos gerais, emprego de letras, né? Se é com C, se é com S, se é com C cedilha, se é com dois S, se é com N, beleza? Ortografia, vocábulo que, vozes, né? Que aí envolve voz passiva e voz ativa. Partícula C, questões que vai envolver a parte de sintaxe ali. Questões variadas de verbo, questões variadas de classe de palavras, orações reduzidas, pronomes relativos, formação e estrutura de palavras, denotação e conotação, figura de linguagem, beleza? Interessante. Clareza e coerência, adjetivo, advérbio, orações subordinadas, adverbiais, variações da língua, não verbal, regional, histórica, contextual, substantivo, preposição, locução verbal, termos integrantes, objeto direto, complemento nominal, agente da passiva, vícios de linguagem, ambiguidade, cacofonia, pleonasmo, uso do hífen, ordenação de parágrafo, fonética, fonema, dígrafo, encontros consonantais, vocábulo, separação silábica, rapaz, ainda cobra isso, pelo amor de Deus. Ai, polissemia, linguagem formal e informal, correlação verbal, sujeito, paralelismo e questões que vai envolver a parte de ortografia, vocábulo que, gente, beleza. Luan, gostei, você separou para mim aí quais são os temas mais cobrados pela banca, mas cara, separa para mim aí aquele que eu devo estudar sim, com afinco, com dedicação, para eu conseguir acertar as questões da prova. Vou separar agora, vamos lá. Então, ó, mas antes de eu separar, deixa eu falar um recado para você. Aqui embaixo, na descrição do vídeo, vai ter um link de materiais para você, se você quiser adquirir, para potencializar o seu estudo, apostilas e uma planilha separada para você se organizar até a data da prova. E ainda, pacote com 5 simulados do bloco 8, para você, ó, decolar. Vamos lá. Então, eu vou fazer o seguinte, eu separaria 1, 2, deixa eu aumentar aqui, tá? Deixa eu botar aqui 200%, vá. Vou botar aqui 200%, é melhor. Fica mais fácil para chegar. Ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Opa, 10. Eu vou botar 150 que eu quero para vocês verem melhor. Pronto. Então aqui, ó, dessas questões aqui, desses top 10 aqui, ó, eu separaria 10 para estudar. Deixa eu botar aqui minha cor, que eu tô colocando os vídeos sempre aqui. Então, ó, Luan, o que é que eu devo estudar? Isso aqui, ó. Estuda isso aqui, que com certeza vai dar muito certo para você. Você vai acertar muitas questões de prova. E se você não viu o vídeo lá do nível médio, Luan, eu não tenho material, eu não tenho apostila, eu não quero comprar essa apostila que tá aí na descrição do vídeo, mas você pode usar o YouTube, coloca aqui, ó, interpretação de texto, copia, ó, aqui você vai copiar aqui, você copia aqui bonitinho, ó, copia bonitinho, copia, Ctrl-C, Ctrl-V e dá o Enter. Aqui você vai ver diversos vídeos falando sobre o tema interpretação de texto. Então, ó, hoje não ter dinheiro não é desculpa para não ser aprovado. Então, se você não tem dinheiro, não é desculpa. Você pode usar a internet a seu favor. Só que você fica colocando desculpa para você não estudar e é diferente, beleza? Então, usa aqui o YouTube aqui, ó. Tá tudo aqui. Ah, Luan, mas eu quero estudar crase. Vai Ctrl-C, Ctrl-V, dá o Enter. Diversos assuntos aqui sobre crase. Quer saber fazer? Estuda o tema e faz questões, não tem como errar, beleza? Então, galera, é isso aí, tamo junto até sua posse. Se você não esqueceu, acessa o link aqui embaixo na descrição para você ser aprovado com mais rapidez. Tamo junto, valeu!